Considerado por uma emissora alemã o Beethoven do sertão, Zé Coco do Riachão viveu durante 68 anos praticamente no anonimato, ocupado com seu ofício de construir e consertar instrumentos e compor melodias nos mais variados ritmos e afinações. Você fica agora com a segunda parte do especial Rede Minas, um dos poucos registros televisivos de Zé Coco do Riachão.